identidade que você tem pelo que eu faço. Eu não gosto de me explicar, eu não gosto de me explicar. Toda essa intensidade, buscamos identidade, mas não sabemos explicar, mas não sabemos explicar. Se paro e me pergunto, será que existe alguma razão pra viver assim? Se não estamos de verdade juntos, procuramos independência, acreditamos na distância entre nós. Procuramos independência, acreditamos na